de hoje nós vamos abrir diversas caixas premiums de skins de CSGO e também vamos fazer batalhas tentando conseguir as skins do meu oponente. E sem enrolação, vamos que vamos. Galera, o negócio é o seguinte, tô no Keydrop pra abrir algumas caixas da seção de caixas mais legais aqui do site, que são as caixas premium. Aqui nessas caixas eu já peguei as melhores skins de CSGO possíveis no site. Já foi Alp The Prince pra conta, Coward Lotus, Dragon Lore, mano. Consegui também Snowpgrade Raw aqui no Keydrop. Eu acho que quase não tem uma skin assim que eu não tenha dropado. Talvez a Gangner eu ainda não dropei aqui no site. Medusa aqui também eu já dropei. Fire Serp já dropei. Facas, luvas, já dropei todas essas coisas aqui. Só que essa caixa, a Serpent, ela é muito interessante. Apesar dela ser a caixa mais barata da seção premium, ela dropa umas skins muito legais. E eu abri umas dessas caixas aqui fazendo batalhas e tal. E achei ela bem da hora. Outra caixa que eu gostei também fazendo batalhas é essa Fang. Mas essa é uma caixa que eu nunca abri antes. Então vamos começar abrindo três delas. Vamos que vamos. Três Fangs, mano. Bora começar com tudo o vídeo de hoje. Só pra aquecer aqui, ó. Três a casa, meu amigo. Você tá doido? Bom, caixa aprovada. Essa é uma da caixa que a galera mais usa pra fazer batalhas aqui no Keydrop. Mas eu queria porque queria abrir pelo menos 10 caixas Serpent antes. Então eu vou abrir primeiro duas caixinhas, mano. Vamos lá, 100 dólares cada vez, né? Vamos lá, velho. 100 caixas Serpent pra depois ir pras batalhas. Abrindo essa caixa contra outras pessoas. Duas skins boas, mano. Ó, duas skins brasileiras, Emperor e Empress, mas não deu lucro, velho. Era pra dar mais 100 dólares. Só é lucro se vier mais de 110 dólares aqui nessas duas skins das caixas. Então, bora, duas caixinhas. Alp Wildfire, muito boa. A Cannon Rider, muito boa também. 113 dólares. Bora, vamos ver, mano. Essa caixa aqui não é caixa de dropar Dragon Lore, Haugen, Nir e tal, mas é caixa de dropar faca. Beleza. E Alp, 28 dólares de lucro, né? Acima das caixas. Beleza. Mais duas skins vindo aí. Vamos ver de qual é que é dessa caixa. Até agora eu gostei, mano. Ó, duas skins iguais, só que, nossa, é uma das skins mais baratas. Essa aqui veio até com float bom, minimal wear. E bora ver o que que essas duas aqui vão dropar. Duas AKs iguais. Quanto que custa? 27 dólares. As duas últimas caixas aí não foram muito boas, não. Como eu não me dei tão bem com as caixas premium, eu vou dar mais uma chance pra Fang. Porque eu tinha aberto, acho que foram duas skins, nem sei. Vou abrir cinco, velho. Nossa, essa caixa é muito boa. Vem cinco skins boas aí pra mim, na moral. Ó, essa Fuel Injector e essa AK, eu sei que são boas skins. Beleza, velho. Deu 173 dólares. Foi lucro. Porque eu gastei 146 pra abrir elas. Vou vir aqui criar uma batalha. E vamos lá, mano. Agora eu quero saber entre essas duas caixas aí que eu tava abrindo, né? A Fang e a Serpent. Qual será que é a melhor, mano? Vamos fazer uma batalha com quatro caixas de cada? Beleza, criei a batalha. Primeiro uma caixa de 30 dólares. Depois uma caixa de 50. Eu vou colocar um bot pra jogar comigo que eu tô gravando meio tarde. E bora lá então, galera. Começando com essas caixas aí, Fang, mano. Na moral, eu achei essas caixinhas muito boas, velho. Primeira skin minha, uma faca, velho. Toma! Ou essa caixa. Caixa é muito boa. Eu acho que eu encontrei a melhor caixa do Keydrop. Empress e AK Neon Revolution do lado de lá. Bem pau a pau, né? Mas essa Gut já praticamente garantiu a minha vitória das quatro primeiras caixas. Tipo assim, daí as outras quatro caixas é outra história, mano. Porque é uma caixa mais cara, realmente. Até aqui, ó, tô ganhando. Tô na frente por 130 dólares do bot. Então, se continuar nesse ritmo, eu levo todas as skins dele e as minhas também. Nossa, ele começou com uma faca. Ele não dropou a faca tão boa quanto a minha Gut, né, velho? E aí que essa caixa Serpent começa a sacanear a gente, velho. Duas skins que ele tirou com melhor valor que a minha. Mas eu peguei uma faca boa, mano. Beleza. A não ser que ele tire uma faca muito boa agora, a gente já ganhou. Beleza. GG. Quanto que vem pra mim no total, velho? Uau, 608 dólares. Eu criei uma batalha praticamente igual, só que eu inverti a ordem das caixas. Então a gente começa com as caixas mais caras, que é a caixa Serpent, e começou dando bom pra gente. Agora a segunda caixa é uma faca, mano. Legal. Mano, eu não entendo. Essa faca aqui da caixa Serpent é muito baratinha, na moral. É a faca mais barata do CSGO. AK do meu lado, Emperor do lado dele. Mas a Emperor veio merda, veio float alto, então ganhei. Nossa, mano. Essa casinha aqui minha vale muito mais do que a AK dele. Tamo na frente, já batemos 200 dólares. E agora são as caixas Fang, que apesar de serem mais baratas, mano, elas dropam skins muito boas também. E facas caras, né, velho? Eu dropei uma Gut Gamma ali nela. Vamos ver. Duas AKs, tá tudo igual. Vamos ver as duas últimas caixas, o que é que vai acontecer. Alp dos dois lados. Tá, né? O Noir é boa e tal, mas tipo, praticamente o mesmo preço. Última caixinha dos dois lados. Aqui acabou, velho. Quanto que eu levei pra casa? 510 dólares. 200 dólares de lucro. Então, galera, eu gostei mesmo foi dessa caixa Fang, que de 29 dólares. Eu achei ela muito
muito boa. Possivelmente essa é a melhor caixa do Keydrop em termos assim de custo-benefício, porque é uma caixa que custa um pouco mais de R$150, né? Uma caixa aí de quê? $29, então quase $30. Só que cai facas boas, né? A gente viu caindo pra mim ali a Gut. Ó, essa AK Fuel Injector que cai nessa caixa é uma AK muito boa, $90, mano. Sem contar que pode cair também com chance baixa, é claro. Karambit Lore e M9 Tiger Tooth, mano, legal. E galera, eu comecei o vídeo, tava com $1.700 vendendo meu saldo agora, tô com $2.300. Essas duas caixas foram muito boas, tanto nas aberturas quanto nas batalhas, que eu ganhei as duas batalhas, né? E se você quiser colar um Keydrop pra tentar garantir um profit pra também participar desses sorteios aqui, mano, usa o link da descrição e o código LUGIN aqui pra você garantir mais bônus na hora de depositar e pode usar qualquer um desses métodos aí de depósito da tela. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo do canal. Dá um like aí pra mim pra ajudar. Tamo junto, um abraço. Falou!